Olá pessoal, sou Silvio Marques, candidato a vereador pelo PT 13001. Hoje, dia 25 de outubro, dia da democracia. Quero relembrar aqui a importância do nosso partido nas lutas pela redemocratização do nosso país nos anos 80, pondo fim ao regime ditatorial. Mas é preocupante vermos que 30 anos depois, com a eleição de Bolsonaro, esta jovem democracia volta a correr riscos novamente. Mas fiquem certos, estaremos sempre nas lutas pela democracia, pelos direitos e pela liberdade.